Ray Kelly. Convict music. We the best. Yeah. We taking over. Spread out with it. South Carolina, Alabama, Mississippi, on the North Carolina, Philadelphia, Virginia. From down in Miami, where it warm in the winter. All up to Minnesota, where it storm in the winter. Jacksonville, Tallahassee, Memphis, 10, holla at me. Me and H-Town, Southside, Cumberland, get out the man out there. If you want to, we can supply you. Got enough work to feed the whole town. They won't shoot you unless you try to. E fala galera, voltamos aqui agora, a gente começou o vídeo errado e a gente teve que gravar de novo, então eu tô mandando salve de novo pra vocês. Salve pro Thiago, que o Brian vai falar quem é. Brincadeira, é, agora eu já sei a história. Ele mandou, na verdade ele conversou com o Brian lá e pediu um salve pra gente. Então como hoje salve eu tô fazendo... Ele pediu pra gente mandar um salve pra ele. É isso aí. Pediu pra gente mandar um salve pra ele. A gente tá mandando um salve pro Thiago. É, como o Brian tá... Ele vai gravar depois. Essa câmera aqui tá uma porcaria, parece que tomou um tiro. Aí eu tô mandando salve no lugar dele. Mas se não tiver problema, tá bom. Então galera, a gente começando mais um vídeo aqui. Tem mais uma pessoa que pediu um salve também, mano. Hã? Tem mais uma pessoa que pediu um salve também. Quem pediu mais salve? Ele gravou vídeo de Fortnite com nós. Começa com R, termina com K. O nome dele é Ricardo. Conheceu como Rick Quente. Ah, é, o Rick, é mesmo. Salve pro Rick aí, ó. Eu não sabia que mano, pediu, não. Ele não pediu, não. Tô dando porque ele gosta da gente ficar, não. Ah, tá, beleza. Plaguinha tá, tá valendo, tá valendo. Tá tudo de boa, tudo de boa. Plaguinha também. Plaga todo mundo que faz parte aí da nossa querida família. Eu vou dar um murro nessa câmera, cara. Vou mandar lá no meio da rua. Eu tô invocado hoje, você tá achando que eu não? Aí eu não consegue nem me focar pra ele. Aqui. Aí ficou mais bonitinho agora, ó. Ficou lá, ó lá. Ficou legal agora. Eu tô montando no estrongo. É, eu tô mandando salve pra todo mundo aí. Quem me mandar lá no comentário aí embaixo, eu tô lá. A gente anota o nomezinho assim. A gente vai começar a anotar na agenda. A gente vai trazer uma agenda aqui, vai mostrar pra vocês aí. Mas então, como você diz, é todo mundo que faz parte da família aí? É, todo mundo que faz parte da família aí, nós estamos mandando um salve. Ó, oh, e agora eu vou começar essa corrida aqui, você sabe por quê? Porque nós tá sem grana, tá ligado? Eu fui burro, eu fiz cagada aqui, mas a gente tem que ganhar grana. Então eu vou fazer essa corridinha aqui, não sei nem tá aqui pra isso. Tá. Então a gente vai jogando aqui, beleza, galera? Então, curte aí. Curte aí, não, quase que eu comi o microfone. Vambora. Aí eu aumentei o volume um pouquinho do carro, se o vídeo ficar ruim... Aí no próximo nós já... Aí nós arruma de novo, mas... Ô filho, os caras não aguentam pensar em Skyline não, ele tava muito mais rápido que o normal que antes. É, o Sky do Line tá doido. Sky do Line. Sky do Line! Ô gente, eu tô meio louco aqui. Aham. Vocês devem ter notado uma coisa, né gente? Eu não falei nada do YouTube até agora, né? Porque ele tomou remedinho hoje. Tomei captopril. Galera, a gente encontrou o Japa na rua esses dias, hein? Ah é, salve pro Japa também. Quem não conhece, deveria conhecer, porque o cara é gente boa demais. Também conhece, ele fez vídeo de FIFA 19 comigo, o famoso Kevin. Ah é, então quem conhece já tá conhecido aí, ó. Ah, é verdade, é o cara... É mesmo, vocês devem conhecer. Quem não conheceu, vai lá no... Vídeo de FIFA 17. FIFA 17, vai lá. E... Se quem não curtiu, curte lá. Vai lá, pode colocar lá no vídeo aí que eu voltei perdendo, vocês vão saber quem é o Japa. É, vocês podem... Zoou muito, viu? Faz tempo já. Ele ganhava de mim no FIFA e zoou demais, mano. Ganhou com o time segunda divisão do México. Nossa, velho, que... Nossa. Os caras compram a carteira, né? Ah, olha, que graça. Ó o fantasma. O bicho surgiu da pedra. Uns perrengues aí, mas os vídeos vai saindo assim quando der. O Brian tá gravando também. É, vai demorar um pouco pra sair, mas vai sair. Dá pra alcançar, mano. É, dá pra alcançar. E...
E aí a gente vai gravando os vídeos aqui. Eu tô meio avulso hoje eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu tô meio lerdo. Vocês devem já ter notado, né? Comecei o vídeo meio lerdo hoje. Elétrico, mas no modo lerdo. Mas... ah, não é possível, eu perdi em terceiro lugar. Que desgrama, velho. Tá vendo? Eu comecei ruim. Ruim, tá vendo? Meu carro ainda. E ruim. Tá ligado? Comecei ruim. Eu ganhei dinheiro. Ganhei não. Que triste. Eu ganhei. Ó, eu ganhei 5 mil aí, que legal, cara. Pelo menos ganhei 5 mil, velho. Tô precisando de dinheiro. Não, mas pera aí, que eu vou fazer agora? Nós vai aonde, hein, Zé? Nós vai. Na corridinha do. Onde que é mesmo? Ah, essa corrida aqui, galera. Nós vamos nessa corrida aqui. Na verdade, eu tenho que arriscar, né? Porque você está ligado que eu não sou expert no jogo. Gente, vamos embora trocar o carrinho. Vamos correr de verdade agora. Caipira com orgulho. Nó, que doido, hein? Que doido, hein? Eu voltei. Nem sei se eu fiz isso aqui, mas eu voltei. Eu voltei. Tuts. Olha o tamanho do Colhambeck. Na verdade, isso é um Chevrolet, né? Ops. Payback. Então, como é que é? Só me dois. Vou tentar, galera. Vou tentar. Nossa, 10 mil. Preciso de 10 mil, galera. 10 mil. Ah, é de tempo? Eu achei que era corrida sim e tal. Bem derrapante isso aqui. É, galera, eu acho que essa corrida aqui vai ser tranquila, viu? Eu acho. Bom, não tenho certeza. Nossa senhora. A gente falando de tranquilidade, o carrinho tá igual aquelas Blade. Tô meio difícil de falar porque eu tô com um aparelho no céu da boca. Tá difícil pra caramba esse negócio. Aí vocês perguntam, como é que é aparelho? Lógico que é aparelho, né? Aparelho dental, né? Ah, galera, até aqui. Ué, até aqui eu tô indo bem no drift, ó. Até que eu não tô mal, não, gente. Lembra que você tem que chegar no tempo, hein? É, mas o tempo tá de boa. O túnel do negócio aí. É, isso aqui já tem história. Nossa, que lindo, olha. Total off-road. Gente, estou fazendo off-road. Ah, até que tá fácil aqui, ó. Se vocês prestarem bem atenção. Nossa, mas agora foi ruim, hein? Mas agora vai dar tempo. Ah, esse aqui não tá tão ruim não, cara. Se vocês for olhar bem, ó, comecei até legal. Eu já tô chegando. Aí vai, lá na frente tem uma corrida impossível de ganhar. Bom, que eu tô ganhando checkpoint direto.
tempo só amplia. Tô com vantagens. Tem alguma coisa errada, isso aqui tá fácil. Nossa, que lindo. Já ganhei. Caraca, velho. Parabéns pra mim. A folha, olha, tá subindo o carro, olha. Todo sugado. Ainda ganhei 10 mil de lucro. 22. Aí sim, aí, ó. Gostei. Mano, se aqui. Qual, Zé? É, tá lá, mano. Vou escolher um aqui. É, nitro. Nitro. Aí sim, hein? Equipa. Ainda ganhei 22 mil, Zé. Ah, molecote. 22 mil. Bati até o recordezinho lá. Pera, eu voltei aqui, ó. O lucro é 10 mil. Aham, só porque eu ganhei o primeiro bônus. Agora não vale 7 mil, né? Sem graça. Esse jogo é sem graça. Bom, mas agora eu acho que vai dar uma diferenciada. Eu só acho. Não, tenho certeza, não garanto nada se eu vou ganhar esse aqui, hein, galera. Se eu não ganhar esse aqui, eu vou pra outra corrida. Mentira. Quer dizer, bom, se eu ganhar esse aqui, eu vou pra outra mesmo. Mas se eu não ganhar, eu tenho que continuar nessa. Então, tá treinando pro gato. Nossa, que lindo, tirei 2. Nossa, qual carta mais estável? Galera, isso aqui tá tenso, hein? Na puta que pariu, velho. Hehe, fiquei primeiro. Vou ter que manter. Pelo menos eu consegui ficar em primeiro, ó. Se eu não ganhar, pelo menos eu fiquei em primeiro. Rampa. E galera, eu acho que... eu acho que vai dar pão agora, hein? É, galera, eu acho que eu ganhei, hein? Galera, eu acho que agora eu ganhei. Ó. Aí você não ganha, você baixa o carro. É, regaça o carro todo na mureta. O carro em beijar o muro. Galera, ó, 10 mil pra conta. Eu tinha que gastar dinheiro, infelizmente. Qual que você quer, Zé? Terceiro? É. Terceiro tá indo bem. Velocidade. Ah, comprou um novo, aumentou já pro salto de velocidade. Chidori, pode colocar aí na luta. Então, segunda eu ganhei. Vambora pra terceira. Bora. Atinge a velocidade 200 km/h. Ah, passo. E vença a corrida. Bom, se eu tiver de 200, eu tenho que vencer, lógico, né? Colocar a lógica do jogo, né? Ah, eu vou atingir 200, senão eu deixo o cara ganhar. Qual a lógica? As mesmas calhambeck? Ah, não. Eu espero que você se ferra aí na minha frente. Não, já se ferrou mesmo. Bonito. Bom, eu já atingi 200, então tá sus. Nossa, não tô enxergando nada. Sai daí, ó, Fusca. Porra. Saco, hein? Tá cheio de obstáculo agora, velho. Nossa. Isso aqui não é off-road mais, não. Isso aqui é...
aquelas pistazinhas do Sonic lá que você tem que ficar pulando. É, primeirão, você se cuida aí, meu filho, eu tô chegando. O Cleiton tá barrateando aí? Ô Cleiton, você sai daqui, Zé. Agora se cuida aí no primeirão, porque senão ela tá... Cara, não sei como é que eu tô ganhando, mas eu tô ganhando, velho. Velho, arrisca. No pain, no game. É, isso aí. Ah, é, velho. Aproveita e manda um salve pro Léo aí também que ele pediu. Ah, é, galera. Tô mandando um salve pro Léo, catequista, né? É. É o catequista, porque eu só conheço... Bom, eu conheço outro Léo, mas é por isso que eu tô confirmando. Mas, tô mandando o salve para o Léo aí, ó. O cara capotou, comprou uma carteira, animal. Mas é burro, velho. Eu comprei uma carteira aí, viu? Não conseguiu passar, tomou 5 pau na carteira de motorista, comprou a falsificação. Capotou o carro. Esse Ferrari, nossa, eu acho que um garrou ali. É porque eu, tipo assim, eu tô jogando com estratégia. Jogar com muita estratégia, vocês viram, né? Tô virando até o Superman de carro aqui agora. Sabe aqueles bonequinhos que você compra no camelô que vem com carro? Então é a mesma coisa. Ah, lá de novo, tá vendo? Alô, Zé. Ah, mas esse jogo que tá roubando essa porcaria aqui. Alô, mano. Ainda dá pra recuperar. Vocês batem igual você tá batendo aqui. E aí já era, ó. Alcançou o Floresta aí, ó. É mesmo, o nome do lugar é Floresta e vocês estão correndo aonde? É, num bosque da esperança. Vai, meu filho. Nossa senhora. Ah, continua. Véio. Nossa, como é que eu desviei da árvore assim? Ah, velho, mas eu vou perder essa porra. Vai, não. Só porque eu bati lá. Que... Você vai ganhar, Zé. Não, tô botando fé. Falta 1,49, 30 km aí. Dá pra alcançar, vai logo. Desce primeiro. Esse podia cair no barranco. Olha lá, o que tá acontecendo? Os caras estão batendo tudo aí. O outro entrou pra dentro da caverna ali, o Cleiton ali, ó. Foi lá dar uma visita no Zé Comé. Ô, puta que pariu. Nossa, velho. Mas é bom que se você perder, se você repetir, você já conhece a pista, tá ligado? Não sei como é que eu peguei o negocinho. É, esse negocinho nem tá com nada, não tá roubando. Não sei nem pra que tem isso. Você não aguenta pegar, né? É. Olha, nem o outro. Nem o outro, ó. Tá do meu lado, não consigo. Eu tô negociando aqui. Ô, velho, eu vou dar uma sessão de porrada nesse fone. Galera, eu vou repetir de novo, senão vai ficar assim não, cara. Eu tô puto. Esse aqui é fácil. Isso não vai ficar assim não, cara. Não vai ficar assim, não vai ficar assim, não vai ficar assim. Esse fone, eu vou arrebentar ele. Eu devia ter comprado um flone. Eu devia ter comprado um flone, galera. Comprar um flone, uma mistura de fone com blona, sei lá. Tinha que ser, eu imaginei que fosse isso aqui mesmo, hein? Galera, eu devia ter comprado um fone Bluetooth. Mano, agora que eu tô pensando, quem foi que ensinou esse cara a dirigir? O Steve Wonder, velho? Cara, eu não sei, velho, mas esses caras têm que tomar captopril, tem que tomar alguma coisa, porque eles não tá. Na moral, porque o Steve Wonder canta, as músicas dele é da hora, mas pra ensinar os caras a dirigir, dá pra ter o pelo subiu, velho. Você tá doido? Já vi um meme já no vídeo. Meu Deus do céu. Mas cortei caminho, seus trouxas. Vocês vão fazer a curva lá no final, eu sou trapaceiro. Qual é Zé Curubu? É. Sou Dick Vigarista. Quem é da época conhece, hein? Hoje em dia não tem desenho. Nossa, velho, tem uma rodada na cara. Ah, você tá de brincadeira comigo. Tem um espação de 500 metros, eu vou bater logo na árvore. Não, isso aqui é brincadeira, cara. Isso aqui eu não tô. Não, os caras agora tá lá na PQP, velho. Que triste. Tá lá no ponto que partiu. É. Ah, velho, aqui era a melhor chance que eu tinha, os caras arrebentou aqui, ó. Mas ainda tem muito tempo pra recuperar. Pois ainda vai bater ainda, senhor. Relaxa, seu carro tá mais rápido. Eu não comprei esse carro à toa, não, senão... Não quero o carro. Exatamente. Se não comprei à toa, só por modinha, minha pensa que eu tô no Xbox aí, depois a gente vê falta dinheiro. É, não tá... Tá tendo grana mais. Não, você vê os caras jogando, é 1 milhão na conta dos caras e você vê na tua conta. Sai aqui, ô, seu filho de uma... Árvore. Filho da árvore. Filho do tronco.
Ah, velho, na primeira vez eu tinha feito uma corrida legal, velho. Agora eu tô cagado, parecendo que as crianças quando cagam na roupa começa a chamar a mãe. Tá todo esse nível assim? Tá horrível isso aqui, ó. Chama a mãe pra pegar um chocolate. Ô mãe! Pega um chocolate pra. Caguei, de limpar. Nossa, o carrinho parece aquelas bolinhas que você taca na parede, sabe? Fica quicando. Que foi isso? Cacete. Você agora recupera? Ah, velho, a melhor chance que eu tinha, olha aí. Você podia arregaçar todo ali, arrebentar o nariz. Só, você vai passar. Só relaxa. Não faz uma coisa que você vai se arrepender pelo resto da sua vida. Acabei de fazer. Não tem não. Pelo menos não bati na árvore dessa vez. Será que todo mundo morreu agora? Eles não morrem. Eles podiam morrer, né, velho? Ia ser doido pra caralho. É o tiro de bazuca dos caras explodir esse. Fazer igual GTA. Ah, agora já foi. Pegou corrida mortal. Até o Cleiton te passou, mano. Ah, mano, o Cleiton tá de brincadeira comigo. Eu tô com as costas doendo, o YouTube não colabora comigo até hoje. Vou bater no YouTube. Ah, não, velho, eu tô ruim. Ah! Ô, velho, mas... isso aqui, viu? Acho que eu tô ganhando, tipo assim, só porque os caras é burro, tá ligado? É porque eles é do ferro velho, não tem carteira, não, véio. É, que esse cara que... Esse aí é aquele carro que precisa dirigir e ter carteira de motorista. Nossa. Ô, mano, isso aí é mesmo tá um X1, não é? É, ué. O cara tá com X1 no... Tipo, ah, nada, hoje, não. Agora eu alcancei fácil o primeiro lugar, ué. Eu tava costumando alcançar esse cara. Por isso que esse cara tava ganhando todo mundo, olha o tamanho do carro também. É? É? Vem então! Ah, é então! Vem! É! Vem! Vem! Porra! Cacete! Vocês vão ficar de tiração com a minha cara? Me acha que eu ficar idiota, porra! Sai de casa, tô nem o carro pra caralho, porra! Tô nem o carro pra caralho, porra! Vai chamar um pedalador pra jogar basquete aí na festa de comemoração! Não precisa nem de cordinha, só no pedal, vambora! Vai passar direto, seu trouxa. Você vai pegar a rodovia lá da Federal. Passou direto. Só que passou direto. Trouxa. Opa. Cacete. Vai, vai rindo, otário. Burro. Não, mas agora eu vou ganhar fácil. Esses caras é chato, velho. Nossa senhora. Ô, velho, eu sou burro demais, velho. É possível. Sai da minha frente, Céu, sei lá, atenção, vamos. Ah, é o Cleitos. Ih, eu não sei como é que fiz isso, não. Você é o bichão, hein? Você derrubou o Cleiton e ainda passou no... Nossa senhora. Vai na calma, senhor. Não vai no canto não, que tem pedra. Eu sei, é porque eu tô tentando estabilizar. Pô, mas que merda, cara, esse... Ô Cleiton, eu vou te alcançar porque você é ruim. Esse cara é primo do Clóvis, né, não? É primo do Clóvis, do setup, do passado do carro. Tudo escola, gente, tudo escola. Vai generalizar, mano. Tudo que tem ser, né? É mesmo, né? Então que é mesmo. Vai, dá pra passar. Agora eu fiquei. Agora eu achei interessante. Vai. Ai, carro, desenvolve. Só vê se não bate na pedra aí. Ih, saiu da pista. Vai. Os caras parecem que pegam a velocidade no final da pista. Eles são trapaceiros. Vai. Não passou por cima, estilo negócio que os dois. Mano, eu tô cagando aqui, velho. Cadê a fralda? Chama a fralda, porra! Você
Viado. Que foi isso, velho? Chama a fralda lá. Minha cabeça doendo já. Ah, eu não aguento não. Vou pegar até a primeira aqui, porque é a primeira coisa que eu vai na minha frente. É a fralda. Nossa, eu peguei a pior merda. Tá vendo? Tá vendo como é que é merda? Tá vendo como é que é merda? Tô com merda. Você. 8 mil, ó. É, bom, é difícil. Pelo menos eu passei, né, velho? Pelo menos eu passei. Ainda dá pra ganhar. Eu vou ter que ganhar direto. Vou tentar ganhar direto. O carro já não tá aguentando nem andar direito aí. Agora os caras ficam ali olhando. Agora pegou, né? É, agora foi fácil. Aí vai, eu erro o negócio. Do meu lado, eu erro. Lucro desse tem é 10 mil, velho? Você tá doido? Cada corrida é 10 mil. E mais uns lucros de 7, 8. Fala, cara, vocês falam demais, velho. Nossa, vocês falam bosta demais. Vocês falam mais bosta do que rato. Bora. Sai daqui, seu cachorro. Bora. Agora tá de boa, tá suave, aí. Suavezinho. Sai, floresta. Otário. Não precisa sair, você não quer sair, né? Sai aí, peixe, foi mal. Peixe foi. Caiu lá pra ribanceira. Ô, velho, mas. Nossa, velho, eu sou burro demais, velho. Ô, puta que pariu, cara. Essa porra, velho. Na próxima vez que eu. Seria o que eu faria se eu tivesse um carro. Galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Hoje eu tô com problema de coluna. Não tô aguentando jogar essa coisa aqui. Então. Vocês deixam o like aí, galera, beleza? Um forte abraço pra vocês. Quem pedir salve aí vai ter salve pra vocês. Vamos então. Thaís também. O quê? Thaís. Ah, tá o Garota Gamer, né? Ah, tá. Salve pra todo mundo aí, a Thaís, Garota Game, todo mundo aí, ó. Geral, tá ligado? Aí daqui a pouco eu volto de novo. Daqui a pouco assim, só pra gravar, né? Porque o vídeo vai saindo só depois. Mas valeu, galera. É isso aí. Valeu, falou.